Olá, amigos do canal, aqui é Regis de Sá. Estou aqui com alguns kitnets mobiliados disponíveis aqui para aluguel. O preço dele vai estar no título desse vídeo aqui, tá ok? Ele tem tudo, tem geladeira, tem guarda-roupa, tem cama, tem ar-condicionado, tem televisão. Bora dar uma olhadinha nele? Bom, o kitnet ou flat, né? Tem aqui porta de vidro, tá? A gente vai conhecer agora. Como vocês podem ver aqui, tem aqui um fogão de duas bocas acoplado ao balcão, ou seja, bem moderno. Aqui é a pia. Aqui é a torneira da pia. Tem um armário aqui, ó. Você pode guardar as coisas que você precisar guardar. Você guarda tudo aqui dentro. Aqui, tá vendo? Aqui tem a tomada. Acompanha também essa geladeira aqui, uma geladeira pequena, mas para um casal ou até uma pessoa mesmo, não é mais que suficiente. Aqui tem um balcão aqui, pode servir de mesa para você almoçar ou fazer algum tipo de lanche, tá? É um apartamentozinho pequeno, mas muito bonitinho. Tem ar-condicionado. A internet, você vai conversar aqui com os moradores aqui. Tem uma internet que é dividida entre os moradores aqui. Então, só é conversar com os moradores aí e combinar para dividir a internet. Aqui tem uma cama de casal. Uma coisa que você vai trazer vai ser os lençóis da cama, lençóis de travesseiro, seu travesseiro, né? O resto tudo aqui tem, ó. Tem um guarda-roupa ali. Aqui a luminária, forrada em gesso. E aqui, ó, tem um ar-condicionado para você não passar calor. Aqui tem a tomadazinha e tem uma televisãozinha aqui pequena para você assistir televisão. Tem tudo que você precisa. Se você quiser passar poucos dias ou poucos meses ou até o tempo que você precisar. Aqui a gente tem o banheiro, aí o lavatório em mármore, muito bonitinho. Tem o box aqui, tá bom? Tem várias unidades aqui, nesse pequeno prédio aqui. No momento só estou com 3 unidades disponíveis, tá? Nessa data de hoje, né? Não sei a data que você vai ver esse vídeo. Aqui está o vaso sanitário. Muito confortável, muito bonitinho o apartamentozinho. Tá certo? Ok, gente, esse é o vídeo que eu queria deixar para vocês. Se vocês gostarem, me procurem. O telefone vai estar na descrição desse vídeo ou aparecendo aí na tela aí do seu computador, do seu celular. Aí, liga para mim que a gente traz você aqui e a gente faz o seu aluguel aqui, o contrato do seu aluguel, tá bom? Grande abraço para vocês e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, gente.